And the fact that people find it a surprise and as a result buy a radio on batteries, that is great. It is part of the package that the Swedish government is talking about. You need to have water, you need to have a radio on batteries, and you need to have a flashlight on batteries to make sure that you can survive the first 36 hours. Vamos lá, teve mais um seguidor aqui que pediu para falar da OTAN. Não sei se você está sabendo também que a OTAN... Né? Vou colocar, tem um vídeo aqui que eu tinha separado aqui também. Esse vídeo aqui é dessa semana, que é uma reunião lá com os líderes da OTAN. E o fato de que as pessoas... find it a surprise and as a result buy a radio on batteries, that is great. It is part of the package that the Swedish government is talking about. You need to have water, you need to have a radio on batteries, and you need to have a flashlight on batteries to make sure that you can survive the first 36 hours. Things like that. That's simple things. But it starts there. The realization that not everything is plannable, not everything is going to be hunky-dory in the next 20 years. I'm not saying it is going wrong tomorrow, but we have to realize it's not a given that we are in peace. And that's why we have the plans, that's why we are preparing for a conflict with Russia and the terror groups, if it comes to it, if they attack us. We're not seeking any conflict. But if they attack us, we have to be ready. E aí, tá dando um recado? O que você acha? Não, veja, eu já disse aqui no próprio Weintraub Sem Filtro anterior, a gente já vive um período de guerra, da Terceira Guerra Mundial, falei abertamente. Não é uma coisa... Nós estamos num período de confronto aberto. Não tem mais o que esconder, com algumas áreas quentes. Você tem ali... No Golfo Pérsico tem, com o Irã. Você tem no Mar Vermelho, tanto ali perto de Israel, quanto no outro extremo, que é de Djibouti, que tem China, com o Iêmen, que é xiita. Você tem Rússia com Ucrânia. Você tem Taiwan com China. Você tem uma série de áreas quentes, mais quentes ou mais frias, espalhadas por todo o planeta. É uma guerra mundial. É uma guerra mundial... deflagrada? Ainda não. Ela pode ser amplamente deflagrada? Pode. Pode. Isso pode acontecer. Uma das alternativas não é jogar bomba nuclear pura e simplesmente na população. Você joga um pulso a 30 quilômetros de altura e você queima todos os transistores elétricos daquela de uma região enorme. Até você substituir, demora 5 anos. Durante 5 anos, a população daquela região, se for grande, fica sem energia elétrica, sem registro de computador, sem nada. Pode acontecer isso? Pode. Outra possibilidade, o Sol, ele tem ciclos de maior ou menor atividade. Se você tiver uma labareda, tentando explicar, então, o Sol está, né, em constante explosão, é como se fosse um monte de bombas nucleares explodindo o tempo inteiro. Isso que é o Sol. A gente não é... frito porque a Terra tem um campo magnético que protege a gente dessa radiação. A visão dessas explosões no planeta Terra é perceptível através da aurora boreal, que eu tentei ver lá na Islândia e não consegui. Se uma labareda pega uma região da Terra com mais intensidade, ela queima tudo que é elétrico, deixa de funcionar. Aconteceu nos Estados Unidos. Os telégrafos foram todos queimados, se eu não me engano, em 1890. Queimou tudo, cara. Só que na época a vida era muito mais simples, então não impactou tanto. Se eu não me engano, na década de 70, deu uma labareda dessas e pegou o Quebec. E deixou uma região grande, toda apagada. Então essa mentalidade de estar preparado para o pior e tal é mais presente num país que é mais frio. Se você mora no Brasil, ó, fiquei sem luz, beleza, vamos para o carnaval, uhul! O que pode acontecer de ruim com você? Vai passar calor. A comida vai estragar, você vai... é mais tranquilo. Aqui o cara morre de frio.
ele tem que estar mais preparado. Essa visão de estar mais preparado é natural de uma região mais fria. Então, esses preppers, chamam preppers, é um movimento aqui. Você tem que estar preparado para isso. Tal. Veja, eu não sou um prepper, mas eu tenho arma, eu tenho lanterna. Vai queimar tudo. Você tem que estar preparado para bicicleta, cantil, água. Eu moro para... Sei lá, eu não acredito que vá acontecer uma guerra nuclear. Eu estou numa área que seria atingida se tivesse guerra nuclear. No Washington, a chance de levar uma bomba é alta. Mas eu não acredito que vá ter guerra nuclear. Não acredito que essa guerra, que hoje já não é fria, né? Essa guerra mundial que já está em andamento, vá desencadear num cenário distópico. O que ele falou é, no horizonte de 20 anos, a chance de ter um evento mais dramático aumenta. A chance de você ter um evento dramático nos próximos 6 meses é baixa. E durante 20 anos aumenta, a chance aumenta. Eu acho que vai ter? Acho que não. Tá? Mas tem que estar preparado. Como é que você se prepara para isso com Bitcoin? Não. Se você acredita nesse cenário, é moedinha de ouro, munição, revólver, comida enlatada. Né? É isso. Quanto tempo... E o que ele fala do cenário de 3 dias, né? São 3 dias que você tem para reagir se acontecer um negócio desse. Porque 3 dias é o seguinte, em 3 dias, no primeiro dia você fica sem comida, sem luz, aí começa a faltar água, porque precisa de água, energia elétrica para bombear a água. Aí você vai querer encher o tanque, você já não tem um tanque de gasolina para sair daquela região. Aí você vai ao posto, sem energia elétrica, não dá para bombear a gasolina do posto, tem que puxar manualmente. Assim... Eu não acho que vai acontecer uma tragédia tão grande. E normalmente, se você não tiver num vértice de destruição total, as grandes tragédias da humanidade morrem 5, 10, 15% da população, não morre 100% da população. Né? Você sofre, mas você sobrevive e depois reconstrói. Isso faz parte da história da humanidade. Eu só não posso estar nos 20% mais vulneráveis. Hoje eu estou nos 20% mais vulneráveis. Eu já estou com 50 e poucos anos. Eu uso um CPAP para dormir. Tenho os meus remédios. Mas eu ainda não estou nos 20% mais vulneráveis da população. Então, se você não for um judeu na Europa sob o jugo nazista... Se você for um polonês, a chance de você morrer é 10%. 10%? Pô, o pessoal fica meio, né? Fica um pouco mais esperto. Se você não está no Camboja durante o regime comunista do Khmer Rouge, do Pol Pot, onde matou 1/3 da população, Khmer Rouge, comunista, matou 1/3 da população, muita... mas se você estiver em Cuba, é ficar mais esperto. Cuba matou 1% da população, né? O Fidel matou um paredão para 1% da população e mandou sair do país 20%. Então, veja, pode ser que aconteça uma coisa? Pode. Vai morrer todo mundo? Não. As pessoas vão achar solução. Tem muita gente se prepara. Eu mesmo, né? Eu tenho algumas soluções para um cenário de estresse aqui. Não sou 100% vulnerável. Tá bom? Não tenha um pânico, não tenha um medo do futuro. Você tem que estar com o espírito de ser o senhor do seu destino. Aqui nos Estados Unidos, essa percepção, eu sou senhor do meu destino, eu sou um adulto responsável pelo meu destino e das pessoas vulneráveis da minha família. Isso está muito presente, não em todo mundo, mas o coitadismo, o que o governo vai fazer por nós? Não, o governo que se exploda, eu vou cuidar. Eu vou fazer o que está ao meu alcance. É muito presente aqui. Algumas regiões mais, outras menos. Quando tem catástrofe, nossa, tem gente que já, meu, saiu de carro, já foi, já andou. Tem gente que tem um monte de equipamento, bomba de... Aqui falta luz, tem um monte de gente com bomba, com máquina, com coisa para... Nossa. E não falta luz, faltou... Desde que eu vim para cá, faltou 2 vezes luz. Né? Feriadão... Peguei, vim pescar um peixinho aqui, ó. Acabei de pegar, ó. Só que por enquanto
só peixe pequenininho. Vamos ver se mais pra frente a gente pega o maior. Voltei da pescaria, tomei um banhão e refletindo. Cada peixe a sua isca, pode pegar bolsonarista. Aproveitando, dado que a gente falou de relógio, próxima sexta-feira vai entrar o Sem Filtro, novo horário, às 8 horas. A gente se vê lá. Um abraço.